Olá, galerinha! O nosso programa hoje está iluminado. Está super especial. Então não saia daí que o programa GC Kids já está começando. Gente, nosso programa hoje está muito especial. E eu tenho aqui alguns convidados que eu quero apresentar para você. Vou começar por aqui, essa galerinha aqui toda está no GC Kids. Sim. Fala aí. Oi, meu nome é Ana Júlia, eu tenho 11 anos, eu participo do GC Kids, Deus de Abraão, comandado por aulas presenciais da tia Ju e por aulas online da tia Tainara. Oi, meu nome é Yasmin, eu tenho 10 anos e faço parte do GC Kids Deus de Abraão. Online tem a tia Tainara e presencial é a tia Ju. Que bênção! E você, lindinha? Eu sou Dalet, tenho 7 anos e eu faço parte do GC da pastora Adriana. Olha que bênção, criança! E você, está em um GC? O GC tem tanta comunhão, tanta amizade. Se você estiver precisando de um GC, entre em contato com a gente. Lá na nossa igreja, no Espaço Kids da Lagoinha Matriz, tem GC presencial e temos também os GCs online. E essa princesa aqui, você está em GC? Estou em GC, sim, senhora. Ah, que bênção. Sou do GC das Sisters, da pastora Sara. Amém. Então, para começar a nossa reunião, né, vamos orar? Você ora para a gente, Ana? Ora sim. Senhor Deus, muito obrigada por um dia maravilhoso, que proteja todos nós, tanto que quem está nos assistindo e tanto quem está aqui no estúdio, que o Senhor derrame chuvas de bênçãos na gente e que tire todo o mal de perto da gente, mostre somente o seu caminho para a gente não cair em nenhuma tentação. Amém. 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 Quem aí está com o coração muito alegre e feliz? Eu. Ah, então o que, é que nós vamos cantar hoje? Vamos cantar A Alegria Está no Coração. Oh, todo mundo conhece. Bora lá. A alegria está no coração de quem já conhece a Jesus. A verdadeira paz só tem aquele que já conhece a Jesus. O sentimento mais precioso que vem do nosso quem já conhece a Jesus. Posso pisar numa tropa e saltar as muralhas. Aleluia, aleluia. Posso pisar numa tropa e saltar as muralhas. Aleluia, aleluia. Cristo é a rocha da nossa salvação. Com Ele não há mais condenação. Posso pisar numa tropa e saltar as muralhas. Aleluia, aleluia. Alegria está no coração de quem já conhece a Jesus. A verdadeira paz só tem aquele que já conhece a Jesus. O sentimento mais precioso que vem do nosso Senhor é o amor que só tem quem já conhece a Jesus. Olha aí, coleguinha de casa, crianças. As crianças aqui já sabem qual é o tema da nossa lição. E agora, na sua telinha, o tema de hoje, que está muito especial. Olha só, gente, eu tenho aqui... Quem sabe o que é isso? É uma lâmpada. Uma lâmpada, não é? Todo mundo tem uma lâmpada em casa, não é? Sim. Sim. E o que acontece quando a gente apaga? Ela fica escura e não ilumina nada. Ficamos na escuridão, não é? E você, criança, também tem uma luz dessa na sua casa te iluminando aí para você estudar, né? Para poder, na hora do jantar. Já pensou, gente, ficar sem luz? Então, sabe o que nós vamos fazer? Quero fazer com vocês uma experiência, com você aí de casa também. Feche os olhos agora. Todo mundo de olho fechado, ninguém pode abrir os olhos, ok? Ok. Agora eu quero que vocês comecem. Dalet, fecha o olho. Então olha aqui, ó, que barulho. Moedas. Ah! Pode abrir os olhos. Todo mundo
Sabe o que que é, Isabel? Moedas. Moedas, né, gente? Olha só, ó o barulhinho. Pelo barulho, vocês tiveram o quê? Discernimento. Não precisou ver. Mas é tão ruim quando a gente não pode enxergar, não é? Sim. A Bíblia conta a história de um cego. Chamava cego Bartimeu. Jesus, ele não enxergava nada, nada. Vivia na escuridão. Mas ele escutava, né? E aí, de repente, ele está ouvindo a multidão chegando, está ouvindo a multidão, e de repente ele ouve um nome, Jesus. E ele sabia que Jesus fazia milagres, que Jesus curava os enfermos, que Jesus fazia com que os cegos de nascença tornassem a ver. E ele pensou, eu quero sair dessa escuridão. E sabe o que que ele fez? Começou a gritar a Jesus desesperadamente. Filho de Davi, tem misericórdia de mim. Já ouviram essa história? Já. Quem sabe o que aconteceu? É, ele conseguiu achar Jesus e ele foi milagrosamente curado. E ele não foi curado porque Jesus simplesmente curou ele. Ele foi curado pela fé de Jesus e também a sua fé que um dia ele poderia enxergar. Isso. Jesus parou tudo, né? E ouviu a voz dele e perguntou para ele assim, que queres que eu te faça? E ele falou que eu torne a ver. Que coisa ruim, né? Igual a gente estava de olhos fechados. A entrada de luz na nossa vida se fecha quando a gente fecha os olhos, não é? Não é isso? Sim. E quando você abre, ai que alívio, estou enxergando. O cego Bartimeu tornou a ver. Mas sabe, crianças, temos algo aqui, vamos pegar aí a nossa Bíblia, quem tiver aí, vamos abrir em João 8, o versículo 12. Se vinte com ela. João 8, o versículo 12. João 8? Só um minuto. Isso. Só um minutinho. Ok? Acharam? Versículo 12. Isso, 12. Pode ler, Ana. Tá bom. Só um minutinho aqui, achei. Achei. De novo, Jesus começou a falar com eles e disse, eu sou a luz do mundo. Quem me segue nunca andará na escuridão, mas terá a luz da vida. É só até aí, tá ótimo, né? Então, o que está dizendo assim, ó, quem segue a Jesus não andará em trevas, mas o que que ele terá? A luz da vida, né? Quando você aceita Jesus, quem é que vem morar no seu coração? Jesus, o Espírito Santo. Exatamente. Então, dentro de nós, nós temos uma luz própria, né? Que é o Espírito Santo. E a palavra do Senhor diz que o Espírito Santo, ele traria à nossa mente o quê? Discernimento sobre a palavra de Deus. Ou seja, você leria a palavra e aí você iria adquirir, além do conhecimento, você traria também luz, ou seja, revelação, não é isso, é Isabel? Verdade, né? Com certeza. Ou seja, você lê a Bíblia e tem entendimento. É ou não é verdade? Sim. Sim. Porque muitas vezes as pessoas leem a Bíblia, mas o que que acontece com elas? Elas não praticam não aquilo que elas estão lendo. Às vezes não acreditam. Às vezes não entendem, ou né? Às vezes fala que vai fazer e não faz. Mas sabe por quê? Eu vou explicar para vocês. Olha, essa aqui é uma lâmpada, não é? Sim. O que que tá essa lâmpada aqui, Dallas? Ela tá sem luz e não tá iluminando o caminho. É, ela tá... Apagada. Apagada, sem vida, não é isso? Sim. É assim que acontece com as pessoas. Muitas vezes elas têm uma cegueira que não é uma cegueira física de nascença, é uma cegueira espiritual. Que não vê Jesus como o seu pai, não vê Jesus como uma pessoa que pode te curar, ajudar seus problemas. O seu salvador, né? O seu salvador. Fala. O suficiente salvador. Exatamente, né? Então, para que a pessoa tenha luz, para que ela tenha vida, ela precisa receber a Jesus. A Jesus, exatamente. Jesus, porque senão, olha o que vai acontecer com essa lâmpada, gente. Meu Deus. Ela é imunda. Ela vai ficar suja. Ela vai ficar suja pelo pecado, não é? Essa escuridão é o pecado. E pecado é tudo aquilo... Que não agrada a Deus. Que não agrada a Deus. Muito bem, meninas. É isso mesmo. E agora nós vamos ter um testemunho lindo no nosso GC em Ação com o querido Benjamin. Vamos ouvir?
Olá, criançada, meu nome é Benjamin, eu faço parte de um GC Kids muito interessante para mim. Lá ele tem mexido muito comigo, eu aprendo lá várias coisas de Jesus. É muito importante para minha vida, para a vida do meu irmão, da minha família inteira. É que tem, antes de existir discípulos que seguiam Jesus, não só por causa que amava ele, porque eles queriam só as bênçãos, mas pelo menos 12 discípulos, eles foram lá e acreditavam em Jesus. Não era bênçãos, não era nada, era porque eles sabiam que ele era o Filho de Deus. Em Mateus 16, 24, fala assim: e Jesus disse aos discípulos, se alguém quer ser meu seguidor, esqueça os seus próprios interesses, esteja pronto para morrer como eu vou morrer e me acompanhe. Isso daí que é ser um bom seguidor. E ser um discípulo não é ser alguém que quer as coisas, quer bênção, é ser alguém que ama o Jesus, o seu mestre. Mas espero que o seu mestre seja Jesus, o único e suficiente salvador da sua vida. Que vocês possam estar na mão deles e que vocês possam se divertir muito no GC Kids. Então vem pra cá, tá? Tchau! Que lindo, Benjamin, né? Esse aí é um pastor, com certeza. Olha só, tem um presente para vocês. Passa aí, Ana, para todo mundo. Agora eu quero que vocês... Essa aí é uma lâmpadazinha, mas ela está o quê? Apagada. Acende ela aí para a gente ver. Acende. Isso, tenta acender aí. Aí, tá acesa dela, acendeu. Deixa eu ver, a sua não acendeu, não? Não. Fica segurando. Ah, tá. Peraí. Ainda fica segurando. É, a sua tá com defeito. Mas olha só, gente, lá na palavra do Senhor tem um versículo que diz assim: assim brilhe a vossa luz diante dos homens. Sabe o que significa isso? É que Jesus, que ele disse assim, olha, eu sou a luz do mundo e vocês também são a luz desse mundo. Ou seja, essa luz que está dentro de nós, sabe, Isabelle, ela tem que brilhar. Ou seja, através da nossa vida, do nosso comportamento. A gente não pode esconder aquilo que Jesus fez na nossa vida. Nós temos que ser testemunhas dos milagres do Senhor. Amém, crianças? Amém. Então, por que que a gente precisa brilhar? Brilhar na escola, brilhar na família, brilhar em todo lugar que a gente estiver. Sabe para quê? Olha para mim, você aí de casa também, para que a nossa luz brilhe, para que o nome de Jesus, o nome de Deus seja exaltado, seja glorificado. Ah, então quer dizer que quando eu estou brilhando, eu estou honrando a Deus? Amém? Sim, amém. Amém. Ah, maravilhoso. Então, a partir de agora, você vai ser uma lâmpada acesa. Em todo lugar onde que você for, você vai brilhar para a glória de Deus. Para a glória de Jesus. E você, criança, você também quer brilhar para Jesus? Então faça uma oração assim comigo. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Nesse momento. Nesse momento. Eu te peço. Eu te peço. Tira toda a escuridão. Tira toda a escuridão. Do meu coração. Do meu coração. E faça brilhar. E faça brilhar. O teu nome. Eu te recebo. Eu te recebo. Como meu Senhor. Como meu e suficiente Senhor. Salvador. Suficiente. Amém? Amém? Glória a Deus. Então, para celebrar, vamos glorificar o Senhor de pé? Vamos. Amém. Glória a Deus. Vamos lá. Está no coração de quem já conhece a Jesus. A verdadeira paz só tem aquele que já conhece a Jesus. O sentimento mais precioso que vem do nosso Senhor é o amor que só tem quem já conhece a Jesus. Posso pisar numa tropa e saltar as muralhas, aleluia, aleluia. Posso pisar numa tropa e saltar as muralhas, aleluia, aleluia. Cristo é a rocha da nossa salvação, com Ele não há mais condenação. Posso pisar numa tropa e saltar as muralhas, aleluia, aleluia.